E televidente, nós acaba já de fim de ano, de esfera de fim de ano, no estúdio de notícias, acaba de decorar com fim de ano, junto com a minha diretora de notícias, Malaika Bufalini Rasmain, qual que também é Simão aqui, é colega de trabalho do departamento de Telaruba, a pedido para organizar algo para nós especial em temporada de fim de ano. Conta-nos o que é essa ideia. Boa noite, Nalim. Boa noite na televidente também. Em verdade, é um prazer para nós lograr aqui a noite e de lo que me estou papiando tá de um mensagem navideño. Nós estávamos algum de nossos colegas não estávamos sinta papia e pensa com a melhor maneira. Ano passado nós mandamos algum personal messages, que também é que da hobby lei. Porém, aí é que nós decidimos fazer algo diferente. O lugar escolhido está outra casa de luz no Vercero Preto. E agora nós, como Telaruba, escolhemos a nossa location aqui. É um projeto muito bonito. E um projeto completo que nós temos levado no Pueblo de Aruba. E agora nós pensamos como nós também queremos em outro. E também a Helbert Cruz, que nos ajudou a escolher a canção que do grupo de Betico. E assim aí nós chegamos na mensagem navideño de Telaruba. Exato, me entendi o base de tempo record, pero o ambiente estava até tem mensagem navideño. Parece que o full team de Telaruba completo sabe a música de gaita, música navideño. Já, esse é seguro de caso. Me casado em 3 dias, menos que sei. Nós temos um conceito de outro. Nosso papo é de como nós estamos fazendo para que a roupa lhe. E depois é a única coisa para chegar e gravar. Aunque está dentro de dezembro, está difícil para voar a tour empleado, mas torna o meio para ser um bom grupo. Assim na mês. Televidente, nós vai passar a mensagem mais bonita mesmo, full e team de Telaruba, com Malaika Bufalini Rasmain, a rinca de outro, para toda a televidente na Cotahuaque, não também desfrutar de que com nós desfrutar esse man aqui, gravando e mensagem aqui. Saque de baranda, baranda rubiano, nos abini junto, pa nos canta pe. Da nos desejo, com o fim de ano aqui, está llenado de dicha, prosperidade e amor, para vos e boa família. O Deus venezolano, Dulce Aruba. Celebrar a temporada aqui junto com o Fernando Querido. Baranda, baranda, rubiano, nos abini junto, pa nos salude. Desea harmonía de tu hogar. Van lo vida pasado, van pensar y presente. Van traja duro para ir a nuestro país delante. Con el momento de la paso año 2021, el hogar de realidad. Saque de baranda, baranda, rubiano, nos amini junto para nos salude. Saque de baranda, baranda, rubiano, nos amini junto para nos canta fe. Wow, Malaika, tremendo, tremendo trabalho. E jengel aqui, está achla gabo sinti, que bota de fim de ano acaba, esperando o momento chega. Tremendo. Sim, sí, assim é leuk. E tu é empleado, não também, que é da Hopi contenta, não está, tu tem algum guest invitado também, e vemos aqui, mas é que anda Arens. Não está, tu tem Noemi Maduro, Judy, Demetrio. E assim nós invitamos a Mainta. E bailarina também. E bailarina também. Nós temos um grupo de Vatica, nós temos Santa. E Santa com sua schedule, está sem a droga, tá? E por mim, que vai no Vercero Preto. E mais importante, nós estamos dedicados aqui também a turnos comerciantes, na corrente de Ainda, sustenendo-nos. E sem dúvida, a boa televidente que tem toda a noite para sintonizar tanto a telenotícia como também a programação de Telaruba. Exato, é jingle de Telaruba, nós vamos quedar para ele, para desfrutar de ele, mas agora que não se passa para nossa pausa comercial, nós já acabamos nossos colegas preparando a notícia mais importante de deporte. Eu sei que era o nosso back.